Tá nevando, gente. Olha o estacionamento do mercado, como é que tá. O homem lá tá limpando. Mas... vê com o limpador de para-brisa. O homem tá limpando, mas ninguém vence essa merda. As árvores ficam bonitas. Carro patina aqui. Hoje amanheceu assim, nevando. Cansa o braço. Observe. Tá feio o negócio. Lá vem que vem, hein?